Fala galera, beleza? Emerson BR aqui trazendo para vocês mais um vídeo. O vídeo de hoje é mais aí um bate-papo com vocês, né? Eu sumi aí da internet, literalmente. E esse vídeo aqui é para mostrar para vocês que eu estou bem, né? Eu estou por aqui, né? Eu não estou fazendo vídeos. O número de vídeos que eu estou postando é um número bem baixo, né? Muito abaixo do que eu gostaria de estar postando. Vou ser sincero com vocês, eu realmente queria ter a frequência de vídeos que eu tinha algum tempo atrás, mas é por motivos pessoais, né? Algumas coisas que estão em conflitos aqui na minha cabeça. Eu não estou conseguindo gravar os vídeos, né? Eu até tenho um tempinho ali para gravar um vídeo rápido, mas eu não gravo porque eu sei que o vídeo não vai estar da forma que eu quero que esteja, né? No padrão que eu quero que esteja e sempre melhorando, é claro, né? Tem alguns vídeos que eu acho que não vai ficar muito bom, mas quando eu posto, o pessoal sempre elogia, chove de like nos vídeos e o pessoal sempre gosta, né? Acho que como eu que faço vídeo, eu acabo cobrando um pouco mais de mim, né? E vocês que estão aí em casa assistindo, vocês gostam do que está sendo postado, né? Mas para mim às vezes não ficou bom, né? Então, a cada vídeo eu tento melhorar cada vez mais, né? Então, estamos aí um pouco mais, hoje é dia 20, né? Falta poucos dias aí pro final do ano, chegando aí 2015. Espero que no ano de 2015 eu consiga, né, voltar a ser o que era antes, com a frequência de vídeos maior. Tem novos projetos aqui pro canal, né? Finalmente, eu tenho autorização para gravar vídeos no meu ambiente de trabalho, né? Algo que eu queria ter feito no início do ano, mas por alguns motivos ali eu não pude fazer isso. Então, não sei se foi por causa disso que eu acabei desanimando de gravar vídeos, porque a ideia era trazer um conteúdo para vocês de unboxing muito maior do que eu postava antes. Para quem acompanha o meu canal, para quem já conversou comigo, né, sabe que todos os unboxings que eu faço são produtos que eu compro pra mim, né? Um ou outro ali foi produtos que eu comprei para revender e tal. Eu fiz o vídeo de unboxing, alguns vídeos de teste, review e tal. Mas a grande maioria foram produtos que saíram do meu bolso. Então, o unboxing que eu estava fazendo era algo que eu comprava com o dinheiro do meu bolso. Então, trabalhava, comprava, revendia, às vezes nem conseguia ter ali um lucro, né, com a revenda. Eu acabava vendendo pelo mesmo preço ou até um preço menor ali. Mas sempre para quê? Para ter um conteúdo para o canal, né, para quem fosse querer comprar, visse o vídeo, falar, ah, é esse desempenho que eu realmente queria, vou comprar esse produto. Então, o foco do canal sempre foi esse, ajudar o próximo, né? Seja numa compra, numa dúvida, né? Fazer vídeos tutoriais para ensinar a pessoa a fazer determinada coisa. Então, esse é o foco do canal. Agora, ao invés de fazer upgrade, estou fazendo downgrade. Eu vendi uma 780 Ti. Estou utilizando aqui o HyperX Cloud. Eu vendi o Vingence 1500, que eu utilizava para gravar os vídeos. Acho que até o áudio do microfone vocês vão sentir a diferença aí, né? Então, assim, estou passando por um processo que eu espero que em 2015 eu esteja 100%, né, esteja muito bem para gravar os vídeos. A ideia é que eu grave os vídeos quase todos os dias, né, mostrando para vocês ali situações do dia a dia. Para quem não sabe, eu sou analista de suporte técnico, então vai ter várias situações de uma máquina com problema, fazer um vídeo mostrando para vocês, essa máquina está com problema tal, e, né, mostrar ali para vocês basicamente o meu dia a dia, né, como fazer os vídeos, rotina do dia a dia, que essa frase ficou um pouco estranha no português, né, ou sei lá, fazer um tal de um rotina do Emerson, rotina do BR, alguma coisa assim, né? Algum quadro que vocês possam estar acompanhando diariamente, né? Até quem tem interesse em ser um analista de suporte técnico ou tem interesse em trabalhar com isso, vai ser bacana também, certo? Bom, que mais que eu posso falar para vocês? O ano de 2014 para mim foi muito bom, né? Eu tive assim, consegui colher vários frutos. No trabalho está dando tudo certo, na família está dando tudo certo. 2015 eu tenho novos projetos. Eu quero fazer um unboxing, o melhor unboxing que eu já fiz no canal, mas não é nada relacionado à informática, né? Para quem já me conhece, o meu primeiro vídeo foi vídeo de unboxing, relacionado à informática foi vídeo de unboxing, né? Então eu quero no ano de 2015 fazer um unboxing sensacional, mas não tem a ver com informática, tá? Mas é algo que eu estou trabalhando para conquistar e eu não vou falar agora, né? Eu só vou falar mesmo quando esse vídeo for para o ar, que vai demorar um pouco, né? Mas eu espero conseguir isso no ano de 2015, certo? Então,
Eu quero agradecer a todos aí que estão se inscrevendo no canal, a galera que assiste os vídeos uma, duas, três vezes, vídeos que já foram postados, mas reassiste novamente, né? Porque eu não estou tendo uma frequência de vídeo tão grande aí, mas assistem para relembrar e, né, aquela nostalgia dos vídeos. E eu fico muito feliz por isso, por ter tá sendo uma referência em determinado ponto ali, por estar tá ajudando a galera. Tem muitas perguntas que no YouTube que eu não estou respondendo, mas não é porque eu não quero responder, galera. Porque se vocês estivessem passando pelo que eu estou passando, né, nessa questão de querer se afastar um pouco, né, da internet para conseguir, né, reorganizar as ideias ali, vocês vão ver que realmente a sensação é essa. Você não quer estar ali, sabe? Eu prefiro não ficar sem responder e a pessoa acabar ficando chateada do que eu responder de qualquer jeito. Então, eu vou voltar a responder todo mundo. Eu sempre respondo todo mundo. No Facebook também tem bastante pergunta, tem muita solicitação de amizade para aceitar, mas eu me afastei, realmente eu me afastei, fiquei aí basicamente 15 dias sem responder ninguém no Facebook, né, e sem postar nada também, tanto no canal quanto no Facebook, mas eu espero voltar a fazer isso no ano de 2015. Esse vídeo aqui é um vídeo aí para agradecer a todos vocês que estão se inscrevendo, os que já estão inscritos no canal, as pessoas que aguardam novos vídeos, as pessoas que sempre estão elogiando, né, e querendo sempre o melhor para mim. Então agradeço de coração mesmo a todos vocês. O canal está chegando a 17 mil inscritos, é uma marca muito maior do que eu planejava ter nesse ano, né? Eu esperava chegar numa marca de 10 mil inscritos, então consegui atingir aí um valor muito maior do que eu esperava, então fico muito feliz por isso. Eu espero fazer um vídeo, um sorteio, né, de alguma peça de hardware, já que o canal, né, é basicamente todo a ver com hardware, então fazer um sorteio aí de alguma peça, mas não nesse ano, né, no ano de 2015. E também, claro, trazer novos quadros, continuar os quadros, né, o consumo de energia, que é um vídeo que com certeza ajuda a muita gente a escolher a fonte correta aí para utilizar na sua placa de vídeo, vídeos de testes, vídeos de reviews, vídeos de unboxing e vídeos aí de vale a pena ou não vale. Enfim, o canal tem vários quadros, né? Só falta pegar e fazer mesmo, mas eu preciso estar bem comigo mesmo para fazer esses vídeos, beleza? Bom, galera, basicamente é isso. Eu acredito que eu ia falar mais coisas, mas eu teria que anotar em tópicos para falar um por um, mas o vídeo vai acabar ficando muito longo. É mais um vídeo para dar uma satisfação para vocês mesmos. E eu volto em breve, né, gravando aí mais vídeos para vocês. Tá tendo promoção na Steam, né? Eu tô aproveitando e comprando até jogos que eu já zerei, ou jogos que eu jogava antigamente, eu estou comprando novamente. Eu acho que vale a pena aí dar uma força para as produtoras, né? Chega de baixar o jogo pirata. Então, o negócio agora é jogar jogo original e ajudar as produtoras, né, a ter incentivo para dar continuidade em determinado jogo. Então, eu tenho muitos jogos que eu estou comprando. O The Crew, o lançamento aí eu tenho, o Far Cry 4 eu fiz um gameplay também, tem o original, né? E espero fazer vídeos mostrando o desempenho, comentando alguma coisa aí para vocês, para que, né, o canal volte a ter aquele fluxo de vídeos como sempre teve, né? E é isso, galera. Só para finalizar aqui, o que eu estou sentindo agora, né, não é algo recente, é algo que já vem acontecendo desde o início do ano, certo? E eu espero melhorar no ano de 2015 e voltar a gravar o vídeo e fazer a alegria de quem gosta aí dos meus vídeos, beleza? Então é isso, eu desejo a todos aí boas festas e um ótimo 2015 para todos vocês, beleza? Grande abraço a todos e valeu, até a próxima.